Então, pessoal, uma vez que lavado o veículo, né, foi feita uma lavagem técnica aqui, ó. Já deu bastante diferencial no brilho, né? Só na nossa lavagem aqui, ó. Já dá pra ver a diferença. Porém, estamos fazendo aqui um trabalho de descontaminação de pintura, tá bom? O carro tá bem fumaçado mesmo de branco, ó. Dá pra ver os pigmentos aqui, ó. Beleza? Tem também alguns hologramas aqui, né? Por lavagens mal executadas. Tem alguns riscos aqui que a gente vai remover também, mas essa etapa aqui agora é a etapa de descontaminação mecânica, né? Usamos a clay bar aqui, usando aqui um lubrificante também, né, para ela. E é isso aí, ó. Em breve eu já começo a mostrar aí o resultado para vocês, beleza? Dessa primeira etapa aqui. Então, galera, tá aqui, ó. Boina posicionada. Massa tá no jeito. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Uma parte do lixamento, dá pra ver bacana aí, ó. Tá ok? Fiz uma correção ali. E vamos agora para o processo de polimento, né? Com a massa da Bright Polish Buina Agressiva Pirulito. Aguarda os resultados. Agora tem uma coisa, viu? Brilhando tá ele, viu? Brilhando tá ele. Para-choque restaurado. Olha só. Quem brilha é ele. Top de verdade. Estamos aqui ainda pegado no. Olha só o capô desse carro. Show! Fala galera, olha só como ficou a boina depois que eu puli aquele 147 azul.
né? A boina roxa. Aqui em cima tá azul da tinta PU. Vou fazer a limpeza da boina aqui, ó. Beleza? Com a espuma de limpeza da Radiex. Se liga só como é fácil o processo, ó. Olha só, vou deixar agir por algum tempo. Em seguida aí eu mostro pra vocês a boina limpa. Então, galera, depois de aplicado aqui, né, a espuminha, olha só. Olha só aqui a espuminha, ó. Olha só como tá ficando a escova, ó. O azul todo dela, tá, ó. A coloração azul da tinta PU saindo aqui, ó. Na espuminha aqui, ó. Beleza? Então quer limpar sua boina aí, ó. Espuminha da Radiex, viu? Então, galera, mostrando aqui o resultado agora da limpeza da boina. Olha só, a boina realmente era roxa, né? Tava bem azulada porque nós fizemos um polimento em um carro com tinta PU azul, usando a espuminha da Radiex. E olha só o resultado aqui dentro, ó. Isso foi o que saiu da boina, beleza? É isso aí, ó. E aí, Adriano, aqui já tá fazendo a aplicação, ó, por inteiro do para-choque. Aqui na frente, ó, já foi usado um produto ácido, né? Ele tá fazendo aqui agora a escovação com APC, fazendo a limpeza. E por aqui já dá pra ver, né? Logo, logo eu faço a aplicação aqui, tá bom? Fala, galerinha! Tudo na paz? Bebeto Race Japo aqui, né? É, com mais uma dica, tá bom? Dessa vez a gente vai usar o revitalizador gel da Radiex nesses 147 que estamos aqui fazendo uma restauração. E vamos dar início, né, na parte plástica aqui, ó. Como vocês podem ver, é um carro de época, né? Retrovisor desse carro é original, tá? E dá pra ver bastante oxidação aí na parte plástica. Vamos entrar aqui com um restaurador de vidro, né? Um produto ácido, para que a gente combata logo essa oxidação nas partes plásticas, beleza? Isso é derivado, né, de desgaste do tempo, né, de avaria do tempo. Vamos agora isolar aqui, tá bom? Como é ácido, a gente colocou um pouquinho aqui no copinho, né, no recipiente. Vamos agora dar uma pincelada com o produto ácido, fazendo uma limpeza bem aprofundada e também, né, diminuindo aí a oxidação nesse plástico aí, como vocês podem ver, né? A gente, nesse caso aqui, vai aplicando o produto, deixa o produto, né, agir aí um pouco, tá bom, galera? A média aí de um minuto, mais ou menos, aproximadamente, tá bom? Olha aí, ó. Toda a peça do retrovisor já está umedecida, né, com um produto à base de ácido. Pode ser qualquer restaurador de vidro, tá, pessoal? Qualquer restaurador de vidro você pode usar nesse processo. Cuidado para não estar tocando na pintura, né, não deixar escorrer na pintura esse produto. E como eu falei para vocês aí, ó, aproximadamente aí, né, um minuto, né? Agora sim, ó, vamos pegar uma escovinha de seda mais grossa um pouquinho, né, para ela gerar um pouquinho mais de agressão, e vamos removendo agora, né,
toda aquela parte morta aí do plástico, né? Aquela parte acinzentada, que é justamente a oxidação, né? Que se deriva aí pelos raios solares, né? Por algumas aplicações de produtos em lava-jatos e também pelo tempo, né? Existe um desgaste natural dessas peças aí, mas consequentemente aí pelas lavagens de alguns lava-jatos que não têm o conhecimento, acabam antecipando essa degradação, né? Aí nesse caso a gente faz o enxágue agora, né? Pode ser um produto neutro, pode ser aí o shampoo, né? R3040 da Radiex. E você já vai molhando a escovinha nesse shampoo e já vai fazendo o enxágue e aprofundando mais a limpeza, né? A vantagem desse shampoo é que você está gerando aqui uma neutralização em um produto ácido. Então a partir do momento que você gera essa neutralização, você está impossibilitando que o produto ácido continue agindo na peça, né? Beleza, pessoal? Então olha aí, ó, já um resultado aí parcial, né, de como está ficando esse retrovisor. Vamos usar agora um pano umedecido, né, removendo todo o enxágue, né, e algum vestígio de produto ácido que podemos ter deixado aí no local. Vamos deixar aí que a peça, tá, pessoal, trabalhe aí, seque bem, né? Agora estamos usando aí uma MF bem seca mesmo, para deixar a peça totalmente seca. Tá ok, pessoal? Já vocês vão ver o resultado aí, beleza? O processo aí de limpeza aprofundado, tá? O processo de limpeza aprofundado já foi feito. A desoxidação já foi realizada. E vamos usar, né, no processo seguinte aí, né? Como vocês podem ver aí, ó, o silicone, tá, pessoal, da Radiex. Olha só, veja só que qualidade que vai ficar aqui, ó. Nesse caso, o que é que nós estamos fazendo aí? Fazendo uma hidratação no plástico, gerando uma revitalização e ao mesmo tempo uma proteção. Olha só que aspecto bacana que tá ficando aqui, né, nesse retrovisor. Olha que brilho, show de bola, parece estar novo mesmo, né, o retrovisor. A gente deixa que esse produto, né, seja absorvido pelo plástico, dá um tempo aí de secagem para que ele possa absorver esse plástico, né, e criar uma camada aí, e criar uma camada aí de hidrorrepelência, né, cria um filme que vai gerar essa hidrorrepelência, aonde a água que bater aí, ela vai automaticamente escorrer e também vai deixar a peça totalmente, tá, pessoal, protegida dos raios solares, né? Quando a gente fala em proteção, que é o caso desse silicone, tá? Quando a gente aplica esse silicone aí, é criado um filme, uma película protetora que vai inibir, né, que o sol venha a degradar, né, novamente aí a peça. Tá bom? Deixando a peça sempre limpa, beleza? A gente também tem um resultado aqui desse para-choque, vocês estão vendo aí, ó, como fica acinzentado, né, com a degradação. E é isso aí, pessoal. Acompanha aí agora, né, os resultados finais. Veja só aqui, ó, como nós conseguimos um bom resultado, tá bom? No para-choque traseiro, olha só a diferença de cor.
Fala, pessoal, finalizamos aqui, ó, Fiat 147. Foi feito um trabalho aqui de chassi, tratamento de chassi, limpeza de motor. Carro muito novo mesmo, né? A gente conseguiu melhorar bastante ele. Era um carrinho que estava mal cuidado aí. Fizemos um polimento nesse carro também, tá? Revitalizamos aqui, ó, todos os frisos do carro. Olha só como ficou a caixa de roda desse carro, ó. Perfeita, perfeita, tá bom? Vamos aqui para a parte interna, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Fizemos a limpeza de banco, a limpeza de carpete, revitalização de painel, né? Teto também foi feito, ó, o carro perfeito. Ficou muito bom mesmo o carro. Uma semana aqui de serviço. E olha só o funcionamento do carro. Ficou muito bom mesmo o carro. Vou mostrar aqui pra vocês agora a pintura desse carro aqui, como ficou. Funcionando tudo aí, ó. Todo original. É isso aí, ó. Perfeito. Vai para as ruas agora desfilar, né? O carro ficou muito bom. E agora sim, merecidamente esse vídeo aqui. Beleza, galera? Esse é mais um trabalho aqui do Bebeto Race Jato e sua equipe. E é isso aí, ó. Cuidando também dos antigos da forma correta. Tamo junto. Um abraço. Então, pessoal, boa tarde. Eu tô aqui com o Dona Arlene. Tá aqui, ó. Tá recebendo a chave do Fiat Uno do 147 dela, né? Muito obrigada. A senhora gostou do trabalho? Ótimo, Lelé. Parabéns. Deus te proteja. Você e a sua família, o seu trabalho. Eu estou emocionada com o carro. E recebendo ele hoje, no dia do aniversário de uma das donas que faleceu. 94 anos ela ia completar. Muito obrigada. Então tem um valor histórico e sentimental, né, para a senhora? Justamente. Valeu a pena restaurar o... Como é que a senhora chama? O azulzão? O azulão. O azulão, né? Valeu a pena. Isso aí. Obrigado. Muito obrigada. Fala, pessoal. Depois de quase 20 dias, estamos recebendo aqui, ó, aquele 147, né, que nós fizemos um tratamento de pintura e um tratamento full detail, né, onde fizemos várias revitalizações, restaurações. E olha só o aspecto de brilho do carro ainda, ó. Outra vantagem aqui, ó, de usar o revitalizador gel da Radiex, foi lavado. Olha só a coloração do pneu, ó. Parece que ainda tem produto, ó, não consegue sair, né? Tem uma hidrorrepelência. A gente bate o jato, a gente vê que não consegue remover o produto, né? Nossa cliente tá aqui, ó. Veio fazer aqui a lavagem de manutenção. E o carro segue do mesmo jeito aqui ainda. A gente vai fazer um enceramentozinho aqui. Olha só como tá o brilho do carro aqui ainda, ó. Perfeito, perfeito, perfeito ainda. Beleza? É isso aí. Tamo junto.